Bom dia, amigos. Terça-feira, 22 de dezembro. Estamos caminhando aqui na Praia de Santos. Tempo ensolarado. Maré bem calma. Como vocês podem ver, não há quase nuvens. Promete ser um dia muito bom aqui em Santos. Quem gosta de praia tem que correr para cá. O sol está mostrando sua cara fortíssima. Eu vou continuar minha caminhada. Bom dia a todos.